Festival dos Teclados. Stephanie Produções. Fala pra mamãe, pra lá e pra cá. Balança, mamãe, pra lá e pra cá. E deixe jeito, painho vai cortar. E deixe jeito, painho vai cortar. Você ficou com raiva, o que eu tinha pra lhe falar. Você ficou com raiva, lhe falar. Ficou sentada do lado e de lá. Ficou sentada do lado e de lá. Se for assim, no meu carro você vai não entrar. Se for assim, no meu carro você vai não entrar. Sai por aí, gata novinha, começa a passear. Vou sair por aí, gata novinha, começa a passear. Balança, mamãe, pra lá e pra cá. Balança, mamãe, pra lá e pra cá. E desse jeito, painho vai cortar. E desse jeito, painho vai cortar. Você ficou com raiva do que eu tinha pra lhe falar. Você ficou com raiva do que eu tinha pra lhe falar. Ficou sentada do outro lado de lá. Ficou sentada do outro lado e de lá. Se for assim, no meu carro você vai não entrar. Se for assim, meu carro você vai não entrar. Vou pegar meu carro, catar novinha, para eu passear. Vou catar meu carro, pegar novinha, começa a passear. Aí sim, no meu carro ela vai entrar. Aí sim, no meu carro ela vai entrar. Transportando tua mercadoria.
ganhar dinheiro, gastar com mulher, tá no cabaré. A vida de caminhoneiro é ganhar dinheiro e gastar com mulher, tá no cabaré. Tem bastante gente, tem a Fátima do Vale também que já chegou. Então, eu te mandei a música inglesa. Top. Só que trocaram. Eu vou te dar um troféu só porque tu não mandou o inglês. Obrigado. Rodrigo dos Teclados. Passa as suas redes sociais, então. Minhas redes sociais é o Facebook, é Josival dos Teclados. O Instagram é Josival dos Teclados também. O YouTube, Josival dos Teclados. E quero agradecer em primeiro lugar a Deus. Esse troféu maravilhoso. E esse troféu, agradeço a todos os meus fãs aí. Essa música Balanço Mamãe tá estourada aí, 20 milhões de acessos aí. Show de bola! Tá até charmoso aqui, Galiz, ó. E quero mandar um abraço pra Cristalina Goiás, o dono da gravadora, Musicar. Eu preciso o dono da gravadora, que é responsável pelo trabalho de Jornal Estrecado. Esse troféu pra ele. E a minha empresária, Stefani, que tá em casa lá, empresária Stefani. E a minha esposa, a Terezinha, na filmagem, né? Show, oferece pra todo mundo. Haja troféu pra esse povo. E na próxima eu vou cantar em inglês. Cara. Na próxima você vai cantar em inglês. Vou cantar. Show! Sensacional! Josival, um abraço, Deus abençoe você.